Olá, um abraço para você de Sete Lagoas, de todo o interior das Minas Gerais. É o Tempo Esportivo, estamos entrando no ar ao vivo a partir de agora, nesta quarta-feira, 16 de março de 2022. Muito especial para o aquele jogo incrível ontem no Equador, a classificação na Copa Libertadores da América, intenção após o jogo lá em Guayaquil. Vamos repercutir muito essa classificação inédita e histórica do nosso querido América, que vai agora para a fase de grupos. Vamos falar também de Copa do Brasil. Olha, foi uma logística dificílima, mas o Cruzeiro já está em Tum-Tum, no Maranhão, para jogar hoje Copa do Brasil, valendo mais de 2 milhões de reais. O Cruzeiro ficou lá no Piauí, mas o jogo é no Maranhão. Uma verdadeira saga até chegar ao local do jogo. E os bastidores do Cruzeiro, né, que estão fervendo também. A gente vai dar detalhes. Notícias do Galo, que sábado tenta confirmar o primeiro lugar geral do Campeonato Mineiro. E as outras notícias do mundo esportivo, nesta quarta-feira, aqui no Tempo Esportivo, parceria da TV Sete Lagoas, canal 8 da NET, NET agora é claro, parceria com o site setelagoas.com.br. E o nosso convidado já está na área, ele está conosco sempre às quartas-feiras. Ele hoje está com uma camisa roxa, bonina, não sei. Professor Marco Antônio, Marcão, prazer em recebê-lo, meu amigo. Olá, um abraço a todos. Hoje eu garrei um pouquinho, cheguei aqui na correria danada, mas deu tempo ainda de participar aí do programa Tempo Esportivo. Essa camisa aqui é aquela cor que você pode dar vários nomes para ela e a gente fica na dúvida se é bonina, se é roxo, se é grená, se é bordô e por aí vai. Então tem vinho, tem várias cores que pode ser dada para essa camisa. Mas essa camisa lembra muito a cor lá do Juventus de São Paulo, o moleque travesso, também do Torino da Itália. Muito bem, tá, o Torino, aliás, o Torino, que joga lá o Bremer, né, ex-zagueiro do Atlético, que tá para ser transferido para a Inter de Milão, tá arrebentando lá o Bremer, pode até dar um dinheiro pro Galo aí, né, aquele mecanismo de solidariedade da FIFA, mas tá muito bem o Bremer, foi vendido muito jovem, né, e tá realmente fazendo uma temporada muito boa lá na Itália, né, o Marcão falou do Torino, eu me lembrei do Bremer. Olha, gente, está liberado aí o nosso WhatsApp, participe do Tempo Esportivo, mande o seu recado, a sua sugestão, a sua crítica, olha o número aí, 31DDD de Sete Lagoas, 999865732. Eu lembro sempre, estamos ao vivo no horário do almoço, né, a partir das 11 da manhã, e à noite reprise às 7 horas da noite. Bacana? Vamos para o intervalo? Daqui a pouquinho, muitos assuntos para a gente discutir no Tempo Esportivo. Segura aí que a gente volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César.
Sabe que desde que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando. Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o foto tradutor eu não vou postar, não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã-clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser o Wizard. Conheça a APAI de Sete Lagoas. A APAI é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos, que atende atualmente a 687 assistidos com deficiência intelectual, múltipla e física. A instituição abrange, além da cidade de Sete Lagoas, mais 23 municípios no entorno. Temos 3 setores de atendimento: saúde, educação e assistência social. Os nossos recursos são escassos e para que a APAI possa manter seus projetos, precisamos contar com o apoio da sociedade. Para fazer sua doação, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp 319-9749-6873. Conheça um pouco mais sobre a APAI de Sete Lagoas. Acompanhe a instituição nas redes sociais. Um grande abraço de todos da família Paiana. Essa é uma convocação. O mosquito Aedes aegypti está pegando. Não é que isso pareça uma guerra, isso é uma guerra. Uma guerra que já fez milhares de famílias perderem parentes queridos. Uma guerra que já comprometeu o futuro de muitas crianças. O maior desafio não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. Muito bem, vamos juntos, minha gente. Nosso tempo. Tá tudo bem aí, meu irmão? Você gostaria de... Não, deixa eu dar um recado aqui do supermercado Santo Antônio e depois eu gostaria de falar sobre o feito do América ontem lá no Equador. Mas antes, eu preciso dizer para você que no supermercado Santo Antônio você sempre ganha produtos de muita qualidade. Os melhores preços de Sete Lagoas e região, tudo de primeira no nosso querido supermercado Santo Antônio. Ó, lá para pagar é fácil, hein? Você paga em até 2 vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. 2 lojas de Sete Lagoas, supermercado Santo Antônio na rua Lavo Bilac e também na Avenida Norte-Sul, no bairro das Graças, quase 59 anos de tradição. Nós estamos vivendo uma semana de definições para a fase de grupos da Copa Libertadores da América, fase de grupos que vai começar em abril. Semana que vem, 25 de março, tem um sorteio, né, para definir as chaves, os confrontos. Então, entre ontem, hoje e amanhã, nós vamos conhecer os 4 times que restam para completarem os 32, né, que serão divididos em 8 grupos de 4 equipes para a sequência da competição. Vamos conhecer 4, não, vamos conhecer os outros 3, porque o primeiro a gente conheceu ontem. Vamos mostrar as imagens aí desse empate do América, esse jogo dramático, dramático lá em Guayaquil. 0-0 no tempo normal. Primeiro jogo em Belo Horizonte, 0-0 também. E nos pênaltis, o América venceu por 5-4. Depois de eliminar o Guarani do Paraguai, o América elimina o tradicional Barcelona de Guayaquil, que no ano passado esteve nas semifinais, hein? Foi eliminado pelo Flamengo. Vejam só o tamanho do feito do América. Jailson fez defesas espetaculares durante o jogo, nos pênaltis também. E o América, Marcão, garante 3 milhões de dólares. 16 milhões de reais por participar da fase de grupos da Libertadores. É verdade.
Por isso que está colhendo os frutos de um trabalho bem feito, né? Você faz o trabalho bem feito, agora está colhendo os frutos financeiros aí e também de não só financeiros, mas em termos de visibilidade pelo trabalho que foi feito até então. Eu, sinceramente, eu achava que o América não passaria por esse Barcelona. Até acreditaria que passaria pelo Guarani, como passou, mas eu achei que ficaria no Barcelona, justamente porque o Barcelona é um time bem tradicional aí da Libertadores, e o ano passado foi um dos semifinalistas, então é um time forte. Mas isso me lembrou muito o Atlético e Palmeiras, na Libertadores, que o Hulk perdeu um pênalti lá e o Atlético acabou sendo eliminado. A mesma coisa aconteceu com o Barcelona aí também, do Equador. Mas parabéns para o América, que foi uma grande conquista, não deixa de ser uma conquista, pela primeira vez na Libertadores e agora já na fase de grupos, sendo conhecido aí na América do Sul e também entrando dinheiro aí com a América, eu acho que nunca tinha visto na vida dele. Eu confesso para você também que eu achava muito difícil, olha as defesas que o Jailson fez ontem, gente. Aliás, depois do jogo ele chorou muito, porque ele ia aposentar e resolveu jogar e foi um herói. Já tinha sido herói no Paraguai e ontem no Equador de novo. Eu fico, ô Marcão, sempre imaginando que um time como o Barcelona, que tem mais de 200 jogos na história da Libertadores, diante do América, que ontem fez apenas o seu quarto jogo na competição, quer dizer, há uma diferença de tradição muito grande. Mas, o América perdeu muito, né, com a saída do Ademir, que foi para o Atlético, mas é um time coeso, é um time que se arrumar aí um ou dois jogadores, é um time que pode fazer uma temporada muito boa. E veja você, Marcão, daqui a 3 semanas, mais ou menos, o América estará disputando simultaneamente Campeonato Brasileiro da Série A e Copa Libertadores da América. O América, Marcão, que 12 anos atrás chegou a ser rebaixado para o módulo 2 do Campeonato Mineiro. É uma reviravolta muito grande. É verdade. Então, assim, muitas vezes a pessoa acha que é um fim cair pelo módulo 2, igual já aconteceu aí com o Corinthians, caiu para o módulo 2, foi campeão da Libertadores, o Atlético também foi campeão da Libertadores, o próprio River Plate ganhou várias Libertadores depois que caiu. O time tem que aprender com as coisas erradas que foram feitas e passar a trabalhar direito. E essa diretoria do América, sempre que eles estiveram à frente da direção do América, o América teve um time, lógico, tem um time de primeira do campeonato do Brasil, mas sempre teve um time forte e competitivo. Nunca eu vi um time fraco do América com essa administração aí do Marcos Salum, com esse pessoal, né? Então, assim, foi um grande feito, sim. E se não aparecer outras direções para atrapalhar o que está sendo feito, o América pode crescer mais ainda aí pela frente. Realmente é um ano assim incrível do América. Já foi um ano muito bom, 2021, e o 2022 incrível. E me chamou a atenção a emoção depois do jogo. Técnico Marquinhos Santos, que a televisão mostrava ele rezando muito durante a cobrança dos pênaltis. Olha aí a defesa do Jair, que coisa incrível também nesse pênalti. Aí a gente está vendo, né, o Juninho Valoura fez o último gol, né, que foi o gol da classificação, mas muita emoção do Marquinhos Santos, muita emoção do goleiro Jailson. Você vê que é um negócio que veio realmente do fundo da alma, né? Classificação incrível. Agora, Marcão, futebol não vai dar nada, né, rapaz? América na Série A, o América na Libertadores. E sábado vai cumprir tabela contra o Tombense no Independência. O Catar está eliminado das semifinais do Campeonato Mineiro. Me explica isso aí, professor. Mas isso é muito fácil, porque os times abrem mão das competições. É tipo assim, abre mão da competição que menos interessa para eles.
Então, assim, isso é comum demais de acontecer aqui no Brasil. Outra coisa interessante com relação ao América, eu vou até contar um negócio aqui que você falou do treinador Rezano e passou, lembrei de uma coisa que aconteceu. Mas o América vem aí de três treinadores que fizeram bons trabalhos e saíram. Um foi o Felipe Conceição, saiu, entrou o Lisca doido, o trabalho continuou sendo bem feito, até melhor, saiu o Lisca, entrou esse treinador aí, o trabalho continuou sendo bem feito, quer dizer, não perdeu qualidade com as saídas dos treinadores. Agora, quando você falou do negócio do treinador Rezano, isso aí é uma coisa que eu acho que não tem muito a ver, não, porque senão, será que Deus vai ajudar um lado e não vai ajudar o outro? Você lembra uma vez que estava programado uma chuva intensa numa sexta-feira, que disse que ia ter alagamento e não sei o quê? Isso deve ter o quê? Uns 2 anos? E mais não sei o quê e tal, que eu fiquei até muito preocupado. Inclusive, eu até desmarquei um ensaio fotográfico por causa disso. E tem um cara aqui na frente, inclusive, ele até faleceu há pouco tempo. Eu fui lá comprar um salgado na mão dele e a gente tocou nesse assunto da chuva de sexta-feira e o cara falou assim, né? Mas Deus vai mandar essa chuva para outro lado, Deus é bom demais para nós. Aí eu virei para ele e falei assim, pô, Deus é bom para nós e ruim para os outros, né? É mandar a chuva lá para outro lado. Realmente, tem essas falas, né? Uma vez um camarada falou comigo assim, olha, se Macumba ganhasse o jogo, o Campeonato Baiano terminava empatado. Não sei também. Se procede isso aí. Coisas que vira até um pouco folclore, né? Sem dúvida nenhuma. Ô, Marcão, mas o América está classificado. Hoje nós vamos conhecer mais 2 classificados. 7h15 da noite, lá em La Plata, o Estudiantes enfrenta o Everton do Chile. Primeiro jogo no Chile, o Estudiantes já venceu por 1-0, vai jogar pelo empate. Às 9h30 tem Olímpia e Fluminense, lá no Paraguai, no Defensores del Chaco, em Assunção. Fluminense já tem uma vantagem, ganhou o primeiro jogo 3-1. O seu querido amigo vai jogar. E amanhã, lá em La Paz, na Bolívia, o The Strongest recebe a Universidade de Quito, do Equador. Primeiro jogo no Equador, 0-0. Se o Fluminense passar hoje, nós poderemos ter 9 brasileiros na Libertadores. Recorde, viu, Marcão? Para você que gosta aí de stand vaga, fica sentindo a vida aí. De forma alguma. Eu acredito, seriamente, que o Fluminense vai passar hoje. Nós vamos ter 9 vagas, mas eu não gosto disso, não. Porque você para para pensar, é praticamente a metade do campeonato está na Libertadores. Então, isso para mim desvaloriza um pouco. Eu acho que tinha que ser mais difícil. Tudo que é mais difícil, eu acho que é mais valorizado. Agora, você falou o nome dos times aqui na América do Sul. É engraçado aqui na América do Sul que tem de time que, se você olhar o nome, você acha que é time da Europa. É Everton, Barcelona, The Strong, New Old Boys e por aí vai. Você falou disso aí, e a gente se confunde, senhora. Por exemplo, tem River Plate da Argentina, tem River Plate no Uruguai. Tem Universidade Católica no Chile, tem Universidade Católica no Equador. E tem Universidade lá no Peru também. Muito nome, é Independente. Tem Independente da Colômbia, mas tem Independente da Argentina também, né, Marcão? Tem o Nacional de Medellín e por aí vai. América, agora tem, né? América de Minas, América do México, que já não disputa mais a Libertadores. O seu saudoso América do Rio de Janeiro, que foi terceiro colocado no Brasileirão. Cali também, né? Que é o da Colômbia. E por falar em América, mais uma coisa curiosa com relação aos Américas. Por exemplo, todos os Américas do Brasil, exceto o Mineiro, são vermelho e branco. Camisa vermelha, calção branco e aquele escudo redondo, América Futebol Clube. E o América do México é amarelo. Aí fica essa também para pesquisar. Por que o América do Belo Horizonte é verde, branco e preto? E o América de São José do Rio Preto, lá de São Paulo, o América do Rio vermelho e branco, né? Tradicional. Natal. O América do Natal também.
aqui de Sete Lagoas, que é vermelho e branco, os escudos são iguais, idênticos. Tá vendo? Marcão também é cultura, meus amigos e minhas amigas. Tá, tá aí dada a informação. Ô Marcão, vamos mudar completamente o assunto. Eu estou aqui com a tabela do Campeonato Mineiro. Vou botar o óculos, senão eu não enxergo. Sábado vai terminar a primeira fase do Campeonato Mineiro. Todos os jogos às 16h30. América e Tombense no Independência, só cumprindo tabela. Atlético e Caldense no Mineirão. Galo precisa de um empate para garantir o primeiro lugar. Patrocinense e Cruzeiro em patrocínio. Cruzeiro querendo confirmar pelo menos o segundo lugar. E o Patrocinense desesperado, porque pode cair para o módulo 2. Lá em São João del Rei, Atlético e Vila Nova. O Atlético, grande campanha do Atlético, hein? Tem uma chance pequena de terminar até em primeiro lugar. Vejam só a campanha do Atlético. Pouso Alegre e Uberlândia, lá em Pouso Alegre. Meu Deus do céu. Pouso Alegre na zona do rebaixamento e Uberlândia lá perto. É briga direta no sul de Minas. E em Patos de Minas, a URT, que faz companhia para o Pouso Alegre na zona do rebaixamento, recebe o Democrata de Governador Valadares, que vai apenas cumprir tabela. Ô Marcão, falta definir só quem vai ser primeiro, segundo e terceiro. Já está definido que a Caldense é a quarta, ela não sai do quarto lugar de jeito nenhum. Então nós temos aí Atlético, Cruzeiro, Atlético e mais a Caldense. Esse é o G4, não muda. Pode mudar só a ordem. E lá embaixo, por enquanto, Pouso Alegre e o RT caindo, mas o Uberlândia e Patrocinense também correndo risco. Você aposta suas fichas em quê, Marcão? Para o Uberlândia aí é porque vai jogar com o Pouso Alegre fora de casa, né? Decidindo aí quem vai cair ou não. Apesar que eu acho o sistema do defensivo do Pouso Alegre muito fraco. Então, assim, eu ainda acredito que o Uberlândia permaneça. Agora, em relação à briga na frente aí, o Atlético, por exemplo, se ele quiser, ele pode escolher, né? Ser primeiro ou segundo. Quer dizer, se ele depender, eu vou ser segundo para pegar tal adversário. Se ele quisesse, por exemplo, ele podia fazer isso. É o único que pode escolher se quer ficar aí em primeiro ou segundo. Mas eu acho que não vai mudar, não, viu, Álvaro? Eu acho que vai ficar nessa mesma ordem aí. É, se ficar nessa ordem, nós teremos nas semifinais Atlético e Caldense, Cruzeiro e Atlético, sendo que Atlético e Cruzeiro, nesse caso, jogariam, né, com a vantagem, dois empates, ou vitória e derrota pelo mesmo saldo de gol. E tudo caminha para um Atlético e Cruzeiro na final, só que vai ter jogo único dessa vez. Outra coisa, com essa classificação do Cruzeiro, se ele ficar em segundo, é muito provável que os dois jogos contra o Atlético serão em Belo Horizonte. Se o Cruzeiro ficar em terceiro, não. Por quê? Porque o jogo de volta seria numa quarta-feira à noite. E o campo do Atlético não tem iluminação. Então, se o Atlético ficasse, por exemplo, do jeito que está agora, se ele ficar, por exemplo, eu acho que só se o Atlético ficasse em segundo, e teria os dois jogos em Belo Horizonte, porque aí o jogo de volta seria na quarta-feira lá e não teria. O primeiro jogo é na quarta, não sei, eu não estou sabendo da ordem, não. O primeiro jogo é na quarta ou no domingo? Pai, a informação, vamos pegar as datas aqui, ó. A informação que a gente tem é já no meio de semana que vem, né? Começa. Então é do jeito que eu estava falando antes mesmo. Se o Atlético, por exemplo, for o terceiro colocado, muito provável que os dois jogos serão em Belo Horizonte, porque aí o primeiro jogo seria lá numa quarta noite e não teria a iluminação. Olha, vamos fechar o bloco aqui, vamos falar do Galo. A gente tem imagens aí do treino do Atlético, que apresentou hoje, né, o Júnior Alonso, que volta, vai ficar aí até final do ano emprestado, né? Ele estava naquele time da Rússia, mas com toda aquela situação da guerra, emprestado de graça até o final do ano. Isso, aliás, está acontecendo com vários jogadores. E a informação que a gente tem também é que a partir de hoje o Hulk volta a treinar, estava de Covid, o Zarate está liberado e também o lateral esquerdo Dodô. Ou seja, praticamente todo mundo liberado. Agora, a notícia para a torcida do Atlético não é boa. Para a semana que vem, para os jogos das semifinais,
O Atlético vai perder vários jogadores. Guilherme Arana vai para a seleção brasileira. O Vargas vai para a seleção chilena. O Júnior Alonso, que acabou de voltar, vai para o Paraguai. É, o Godin vai para a seleção uruguaia. Parece só o Savarino que não foi convocado para a seleção da Venezuela. Então o Atlético vai perder nos dois jogos das semifinais pelo menos 4 jogadores titulares. Essa é a informação de momento. Ô Marcão, o Galo que está nessa aí de Campeonato Mineiro, mas em abril tem Brasileirão e Libertadores. Aí o bicho pega, né, companheiro? É verdade. Então, quando começam as competições nacionais, o nível aí é bem mais alto. Então, assim, exige muito mais dos clubes. Mas o Atlético tem elenco para isso. Então, eu creio que está tranquilo com relação a essas exigências também. Liberaram o atacante Pavon, o argentino Pavon, já tem pré-contrato assinado. Ele pertence ao Boca Juniors até o meio do ano. O Atlético tenta antecipar a chegada dele. É difícil, né, Marcão? O Boca não está feliz, porque deu bobeira lá e o Pavon vai assinar um pré-contrato, vai sair de graça. E o Atlético ainda quer antecipar a chegada dele? Você que fosse diretor do Boca Juniors, você ia liberar? Não, hoje em dia é uma situação difícil para os times, porque o cara sai sem o time ter que comprar, é uma confusão danada. Então, assim, o tal de pré-contrato, ofereceu mais grana, acaba vindo. Então, assim, os times, a não ser quando o cara é formado mesmo lá na base, e tem uma condição do time ganhar dinheiro em cima. Ao contrário, qualquer bobeira que der, o time sai prejudicado. Verdade. Olha, gente, eu preciso fazer um intervalo. Daqui a pouquinho nós vamos falar de Copa do Brasil. Hoje tem jogo decisivo do Cruzeiro lá no Maranhão e tem outros assuntos para a gente debater. Segura aí que o Tempo Esportivo volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. No Hospital Nossa Senhora das Graças, mais de 70% de todos os atendimentos são voltados para pacientes do SUS. Só para se ter uma ideia da grandeza do Hospital Nossa Senhora das Graças, todos os anos são realizadas aqui uma média de 7 mil cirurgias em mais de 20 especialidades. E esse número é ainda maior quando consideramos as internações, os atendimentos de urgência e os ambulatoriais. O hospital está equipado com modernos leitos de UTI adulto, pediátrico e neonatal.
É também no Nossa Senhora das Graças que funciona o serviço de hemodiálise. Mais de 28 mil sessões são realizadas por ano e mais de 95% dos pacientes também não tem plano de saúde. É, só quem precisa ou já precisou ser atendido aqui vai entender o que eu estou dizendo. E você? Vai esperar precisar de atendimento para ajudar? Ou vai começar a fazer a sua parte agora? A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se, eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Muito bem, estamos de volta ao vivo, programa Tempo Esportivo, parceria da TV Sete Lagoas com o site setelagoas.com.br. Eu tenho aqui ofertas do Sacolão Centro. A Sandra acabou de mandar para tanta coisa em promoção, produtos que acabaram de chegar da Ceasa. Eu vou te contar, é demais. Frutas, verduras, legumes com os melhores preços de Sete Lagoas e região. Por exemplo, melancia, inhame, R$ 3,98 kg. Batata doce roxa, cebola miúda e limão, R$ 2,98 kg. Banana caturra, banana prata e cebola extra, apenas R$ 4,98 kg. Gente, é tão fácil comprar no Sacolão, sabe por quê? Você pode pagar com Pix, você pode pagar com cartão de crédito, você pode solicitar via WhatsApp a sua conta. Sacolão Centro, tem tela entrega, atende em qualquer região da cidade. É tanta comodidade, ninguém vende mais barato e você tem realmente produtos de muita qualidade. Viva com mais saúde, adquira os produtos do Sacolão Centro. O Cruzeiro entra em campo hoje, às 8h30 da noite, pela segunda fase da Copa do Brasil. Já eliminou o Sergipe na primeira fase, e agora joga lá no interior do Maranhão contra o Tuntum, desconhecido Tuntum, que eliminou o Redondo do Rio de Janeiro, e agora vai enfrentar o Cruzeiro. Eu vou chamar aqui uma entrevista do zagueiro William Oliveira, e ele fala do jogo, da preparação do Cruzeiro. O Cruzeiro ficou no Piauí, depois se deslocou lá para Tuntum, que fica a 400 quilômetros da capital maranhense, São Luís. Vamos ouvir o Oliveira e depois eu vou chamar o Marcão para a gente analisar o que é que pode acontecer hoje em Gramados do Maranhense. Fala aí, garoto. William, Paulo Azereto, TV Horizonte. Queria saber de vocês sobre esse compromisso com o Tuntum na quarta-feira. Como é que tem sido a preparação de vocês, não só técnica, física, mas também principalmente mental, em relação ao próprio adversário, né? Que você já conhece do Tuntum. Porque o favorito é o Cruzeiro, ninguém pode negar isso, mas a Copa do Brasil tem mostrado algumas surpresas, né? E como o Cruzeiro está se preparando para não ter essa surpresa desagradável. Obrigado. Ah, nossa preparação, tenho certeza que é da mesma forma que nós nos preparamos para qualquer outro jogo. Nós temos uma identidade que é ser muito intenso, é fazer aquilo que a gente treina. Fazer nada diferente daquilo que a gente treina. Então, o nosso propósito não vai ser diferente disso. Nós vamos entrar como se fosse uma final. Acredito que de lá para cá também vai ser assim. Vai ser um jogo de muita vontade. Os dois precisam demais dessa fase. E eu acredito que vai ser um jogo, principalmente, muito intenso, muito pegado. Não sei da qualidade do campo. Falaram que o campo não é muito bom, mas isso não acredito que vai interferir nada, porque não fica bom para nenhum dos dois, né? Mas eu acredito que vai ser um jogo muito truncado e nós estamos já preparados para isso. E que você falou é muito importante, o mental. Eu acho que o mental
é o mais importante de tudo. É o mental, acima da técnica, acima da vontade, o mental tem que estar muito forte, ainda mais para uma competição como essa. Eu acredito que nosso mental, o mental da equipe, está bem focado, bem concentrado para todos os desafios que nós vamos encontrar aqui. William, queria saber de você a respeito da expectativa para quarta-feira. Cruzeiro vem de uma belíssima vitória pelo Campeonato Mineiro. A gente viu que no Clássico a equipe também jogou bem. Enfim, está numa crescente. E aí, o que fazer para não ser surpreendido quarta-feira diante do Tuntum? Obrigado. Pois é, nós estamos vindo de jogos bons. Nós temos apresentado aí esses últimos jogos, mas ficou para trás. Ficou para trás, o nosso pensamento, o nosso foco é só no tum-tum. E, cara, para não ser surpreendido, é concentração. É concentração e a gente não fazer nada diferente daquilo que a gente vem fazendo nesses jogos, né? Eu acredito que se nós colocar a nossa mesma intensidade, mesmo comprometimento, mesma humildade, acredito que nós consiga colocar em prática tudo aquilo que a gente tem na mente, que a gente tem trabalhado, que a gente tem como objetivo. Aí o Oliveira, lembrando, gente, confirmando aqui, se o Cruzeiro passar, ele vai faturar 1 milhão, né? Quem passar hoje, vai faturar 1 milhão e 900 mil reais. É o famoso PIX da CBF. Né? O time classifica, o cara grita lá, passa o PIX. Então hoje alguém vai receber um PIX aí de 1 milhão e 900 mil reais. Lembrando que quem passar hoje já estará na terceira fase. E aí vai enfrentar, ó, aquela turma que vai entrar depois. América, Galo, Atlético Paranaense, Bragantino, Corinthians, Flamengo, Fluminense, Fortaleza, Palmeiras, a turma da Libertadores, né? Mais o Botafogo, que é o atual campeão da Série B, mais o Bahia, que é campeão da Copa do Nordeste, e o Remo, que é o atual campeão da Copa Verde, né? Da Copa Norte. Então essa é a situação. Bom, Tuntum, ô Marcão, do técnico Danilo Brito. Se você falar comigo que conhece um jogador do Tuntum, eu vou desligar tudo aqui e vou embora para casa. Danilo, Negueba, não é aquele do Flamengo, obviamente. Pode ser o João Vitor também. Denilson, Maicon e Igor. Abu, é isso mesmo. Andinho e Clóvis. Vinícius, Andrezinho e Vagalume? Ah, com todo respeito, perder para um time que tem jogador que chama Vagalume aí é demais. Tudo tem limite, tá? Técnico do Cruzeiro, Paulo Pezolano, deve mandar a campo Rafael Cabral, Rômulo, Lucas Oliveira, Eduardo Brock e Rafael Santos. Eu falei que o William Oliveira é zagueiro? Não, ele é volante. O William Oliveira está confirmado. Uma dúvida aí, Pedro Castro ou Fernando Canezinho, João Paulo ou Danielzinho, e o trio lá que está fazendo sucesso, Vitor Roque, Vagninho e Edu. Arbitragem de Thiago Luiz Iscaraskati, de São Paulo, que beleza. Vai ter VAR, viu? Arrumaram um jeito lá, botaram as câmeras. A estrutura do campo lá não é boa, mas conseguiram adaptar o Vasco. Ô Marcão, eu quero te ouvir. O que dizer? Porque a Copa do Brasil mudou, né? Jogo único. Cruzeiro ganhar de 1-0 está classificado. Se empatar, vai para os pênaltis. Ô, Robert, o que dizer é que eu estou assustado depois que eu recebi uns vídeos. Eu que não lembrei, devia ter mandado para o programa aí, para poder passar. Sobre o campo lá do Tuntum. Eu, sinceramente, eu acho que nem na Copa Eldorado vai encontrar um campo tipo do Tuntum. Eu falei, gente, isso não pode ser verdade. Eu estou achando surreal jogar num campo daquele. Agora, você falou que vai ter o VAR, também já estou achando difícil. Como que eles conseguiram adaptar esse VAR para essa transmissão? Eu estou pensando, como que vai ser a transmissão? Porque lá nem arquibancada não tem. Então, assim, para a gente assistir deve ser muito estranho. Vai filmar do baixo, ou imagino que vai filmar do baixo, deve ser uma transmissão
muito ruim. Agora veja como é a Copa do Brasil. Essa questão do jogo único, eu até concordo. Mas não dá para concordar os times que são melhores colocados no ranking julgar sem vantagem nenhuma. Já que não tem vantagem, que um jogo fosse, por exemplo, na casa do time que tem melhor colocação no ranking. É o... Na verdade, foi feito um sorteio para definir o mando de campo, né? E aí, no sorteio, o Tuntum levou a melhor. Essas primeiras fases tinham jogos de ida e volta, mas o que que acontecia? Ah, o Cruzeiro mete 3-0 no Tuntum. Aí o time sai do Maranhão para vir aqui. Aí tomava mais 7 aqui. Então a CBF quis reduzir despesa, né, Marcão, com essa mudança aí. Sim, mas eu acho que esse time, assim, eu acho que seria muito mais a glória para ele jogar no Mineirão, por exemplo, vir viajar, jogar no Mineirão, do que jogar lá no campo do Tuntum. Então, assim, hoje, se vocês tiverem a oportunidade de ver, que nem todo mundo vai ter, porque o jogo hoje eu acho que é só no... Acho não, é só no Amazon Prime. Então, assim, quem assinou vai assistir. Mas eu vou te contar, eu fiquei assustado o dia que eu vi o vídeo do campo do Tuntum. É, mas eu acredito, ô Marcão, a gente, né, na hora a gente vai ver e tudo mais, mas deve ter sido feita alguma improvisação, porque tem que ter um mínimo de condições, né? Não dá para filmar do nível do campo. Tem que ter lá, tem que ter lá em cima, né? Porque senão a própria Amazon Prime não ia topar. Então você tem que ter um mínimo de condição para filmar. Vai ter que ter câmera nas duas linhas de fundo, atrás dos dois gols, isso aí não tem como fugir, né? Vamos ver agora, né? Bem, esse jogo só foi decidido há poucos dias agora, porque a televisão disse que não tinha como fazer. Então já tinha o quê? 17 dias que o Cruzeiro tinha classificado, e o Tuntum também, e não tinha decidido ainda sobre o jogo. Quer dizer, foi poucos dias agora que decidiu que o jogo foi o jogo mesmo, lá na cidade, lá do Tuntum. Você acha que o maior adversário do Cruzeiro é o campo ou é o Tuntum? Eu acho que é o gramado, porque pelo que eu vi eu fiquei assustado, porque o gramado ele não é regular, ele é assim, ó, meio cheio de montinho assim, eu fiquei assustado com o gramado. É. Então, os acontecimentos, né, da Copa do Brasil, essas primeiras fases aí, como tem time de todos os estados, sem exceção, começa a acontecer esse tipo de coisa. Agora, torcedor de futebol é muito engraçado, né? No grupo que eu participo, os caras comemoram tudo quanto é tipo de coisa. Até a eliminação do Grêmio é motivo de comemoração. Ah, o Grêmio saiu fora, os caras já chegou, não tem como nos pegar, não sei o quê, já saiu. Nossa senhora, que fase! Ô Marcão, por falar em fase, né, e até mudando um pouquinho o assunto, mas continuando no Cruzeiro, desde o início da semana está esse disse-me-disse aí nos bastidores, o Ronaldo Fenômeno tem até o dia 18 de abril para assinar o contrato definitivo, né, e adquirir os 90% das ações do Cruzeiro, só que aí... Parece que ele, ao longo desse peso, ele foi descobrindo mais problemas, dívidas tributárias, mais dívidas trabalhistas, e ele quer agora que o Conselho Deliberativo do Cruzeiro faça uma nova assembleia e autorize a SAF, né, o Ronaldo, a deter também a posse da Toca da Raposa 1 e da Toca da Raposa 2. E ontem, até numa live, ele disse que se isso não for aprovado, fica difícil para seguir. Eu não sei se ele quis ameaçar o conselho, se ele já quis dar um recado. Aí veio o presidente do Cruzeiro, o Sérgio Santos Rodrigues, que anda meio sumido, né? Não é mais o protagonista agora é o Ronaldo. E o Sérgio falou, olha, se a Toca 1 e Toca 2 não forem para o Cruzeiro, elas serão penhoradas, porque tem muita dívida e tudo mais. Se tem uma coisa que o Cruzeiro não precisa nesse momento, é de mais problema extra-campo, né, Marcão?
É verdade. E eu, sinceramente, depois de ouvir bem de Samuel Venâncio, ouvir muito sobre isso, eu acho que o Ronaldo, ele está com razão. Ele está coberto de razão. Eu vejo umas pessoas do grupo falando, mas se assumiu as dívidas e não sei o quê, para lá, para lá. Então tá, se assumiu as dívidas, tudo tem que ser dele, então. Então, assim, aí eu dei um exemplo que nos anos 80, o Cruzeiro tinha a Toca 1, que na época era considerada a maior concentração da América do Sul, talvez algumas do mundo. E o Cruzeiro não ganhava nada. Entrava só para participar, não competia em nada, tinha a melhor concentração e não ganhava nada. E deu o exemplo do Flamengo agora, que não tem nem concentração direito e estava ganhando tudo. Então, assim, para nós torcedores, Alves, o pessoal quer ver o time ganhar. Ele não quer nem saber se tem toca da pousa 2, toca 1. É igual o Atlético fez a concentração de Vespasiano. Maior, melhor concentração do Brasil. Mas se o time não ganhar, pro torcedor não interessa. Eles querem ganhar. Pois é, agora pipocou uma outra notícia agora de manhã. Que mesmo que o Conselho consiga aprovar, o Ronaldo não vai conseguir tomar posse, porque elas estão, tanto a Toca 1 quanto a Toca 2, estão garantindo, né, servindo como garantia de dívida. Inclusive, acho que não sei se a 1 ou a 2, está servindo para garantir uma dívida que o Cruzeiro negociou com a União, parece que não pagou, e isso aí pode ser levado até a União. Aí algum juiz teria que autorizar, né, retirar a penhora para que isso vá para a SAF. E aí agora já descobri que a Toca 1 está em nome da família do Felício Brant, nem está em nome do Cruzeiro, que a Toca 2, não sei o quê, que está em nome. Uma confusão tremenda. Agora, eu só fico com a seguinte pergunta na cabeça, ô Marcão. Por que que o Ronaldo e a equipe dele, e quem fez a transição, por que que eles não olharam isso em dezembro? Vai deixar estourar em abril essa situação? E outra, se não conseguir fazer a transição da Toca 1 e Toca 2, ele vai devolver o Cruzeiro para quem? Como é que funciona isso? Sinceramente, eu não sei. Justamente agora que as coisas estão caminhando bem, se encaixando, porque o que eu sempre bati nesses dois anos, se você não tiver tranquilidade para trabalhar, nada funciona. E o que acontecer é isso. Por exemplo, aquele time de 2020, pelos jogadores que tinha, eu acho que daria para subir. Mas com os problemas que tinha, não funcionava. Agora que ajeitou a casa, trouxe um treinador com mentalidade diferente, até a base começou a aparecer. A base que todo mundo achava que era ruim, essa base do Cruzeiro é muito ruim, todo mundo agora está vendo que não é tão ruim igual parecia. Agora que está ajeitando, vem esses problemas. Então, assim, é muito problema. Então, assim, eu acho que a salvação do Cruzeiro é essa questão aí do Ronaldo ou outro que quisesse comprar, porque senão eu ia ficar batalhando contra isso aí, correndo risco até de fechar as portas, que é o que todo mundo fala todos os dias. Então, assim, tem que se fazer tudo para que isso aí encaminhe e que o Cruzeiro possa ter vários dias, porque eu não sei como que seria se o Cruzeiro, se o Ronaldo, por exemplo, não, eu não quero comprar mais. Poderia que sempre outro aparecesse e comprasse. Igual o cara, no Botafogo, o cara já pôs 150 milhões e não sei o que, começou a fazer comparação. Eu falei, não, no Botafogo é diferente, o Botafogo está na primeira divisão, não tinha problema policial igual o Cruzeiro estava tendo. Aí o cara falou assim, não, mas a diferença do Cruzeiro para os outros times é esse negócio de problema policial. Eu falei, não é, é um monte de problema que às vezes o torcedor nem sabe o que é. Realmente o torcedor fica apreensivo. Me parece, ô Marcão, se você falar comigo, você tem como provar isso? Não tem. Mas a sensação que eu tenho é que de dezembro até hoje, o Ronaldo foi descobrindo mais problemas. Ele foi imagino isso. Coisas que talvez não informaram para ele em dezembro. E aí, por isso é que ele está dando piti. Se não me der patrimônio, eu tô fora. E isso é muito provável. E é bem capaz.
que isso pode ter acontecido, porque nós sabemos como são as pessoas que mexem lá dentro. Agora, por exemplo, esse longo prazo aí para executar a compra também propiciou a tudo isso. Mas eu estou contigo, eu acho que o que aconteceu mesmo, o Ronaldo já deu uma dica sobre isso. Na primeira fala dele aqui em Belo Horizonte, ele já falou que pô, toda vez que abriu uma gaveta tinha um negócio diferente e tal. Então é isso aí, é o que vem acontecendo mesmo. Que coisa impressionante. Tomara que isso, né, todo esse embrolho aí que se arrasta, né? É, que isso não interfira dentro de campo. Porque olha aqui, Cruzeiro hoje pode faturar 1.900.000. Cruzeiro indo para a semifinal, ele vai ter uma grana muito legal de renda. Vamos imaginar que aconteça uma final Atlético e Cruzeiro. Muito dinheiro também. Isso tudo ajuda, né? No caixa do clube. Mas, como disse o Marcão, tem que ter tranquilidade. Se não tiver tranquilidade, se o jogador entrar em campo todo dia, sem saber se mês que vem ele vai receber o salário, sem saber quem que é o patrão dele, ah, tem dívida, tem penhora, Ronaldo fica, Ronaldo não fica, aí começa a dar tudo errado, né? Mas eu concordo com o Marcão, o início de temporada do Cruzeiro, bem melhor que os anteriores, né, Marcão? É verdade, e esse é o grande problema, e isso vai interferir sim dentro de campo, porque o cara está no lugar, aí começa a vir uma notícia, não, que fulano pode deixar o clube, aí se acontecer isso, acontece, aí pronto, o cara já começa a ficar doido. Então assim, se você não tiver tranquilidade para trabalhar, não tem jeito, isso não é só no futebol não, em empresa é assim também. Eu falo que eu já fui de uma empresa que no final era um monte de notícia ruim e problema que aparecia, e as pessoas tiravam totalmente o foco do trabalho, o foco ficava só em problemas. Eu quero falar para você agora da parceria da Faculdade Avance com o Inter. O Inter, gente, está lá em Curitiba, mas tem polos espalhados pelo Brasil, e aqui em Sete Lagoas o polo é da Faculdade Avance. É a maior instituição de ensino à distância do Brasil, mais de 400 cursos de graduação e de pós-graduação. Todas as áreas, né? Saúde, engenharia, ciências exatas, humanas, etc. Cursos de inclusive agora de várias outras áreas, né? Muito bacana. Aluno da Faculdade Avante, no ato da matrícula, ganha um curso de inglês inteiramente grátis. Tem flexibilidade de horário para estudar, para assistir às aulas. É uma coisa incrível. A Faculdade Avante é dirigida pelo nosso querido amigo professor Carnot Guedes. E você sabe, né, o endereço aqui, Avenida Secretário Divino Padrão, número 11, é ali quase esquina, né, com a doutor Renato Azevedo, pertinho da rodoviária, uma estrutura maravilhosa. Se você não conhece, passe lá, faça o seu curso e aumente a sua qualificação profissional. Os melhores salários estão disponíveis para aqueles que estão mais bem preparados. Pense nisso. Professor Marcão, vamos passar a régua. Obrigado. Vamos ver o que acontece hoje à noite lá no Maranhão, no interior do Maranhão, professor. Vamos ver. Tá achando que o Cruzeiro chegou lá foi de jumento, viu? Vamos ver se vai dar certo para nós aí. Abraço para... Assim nós encerramos o Tempo Esportivo de hoje. Gente, obrigado pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus e até amanhã com mais um Tempo Esportivo. Valeu, um abraço. Obrigado.